primeiro, acho que um ponto que a gente pode começar falando sobre transição. Foram declarações públicas que não vai existir uma transição formal entre a gestão Bugalho para a gestão Rede Thomas. Como o senhor está encarando tudo isso? Com naturalidade, serenidade, transparência. Né? Eu pude, em outro momento, falar das transições que aconteceram com administrações anteriores, que era apoio, que gerava apoio, que gerava apoio, e você administrava. Não é confortável nesse instante, mas não há desconfiança, não há perseguição, esse tipo de coisa, é apenas segurança, não é verdade, do daqui para frente uma situação, daqui para trás outra situação, e mostrar para as pessoas o que já aconteceu com o dinheiro que ela pagou através dos seus impostos e aquilo que nós iremos fazer daqui para frente. A postura você vai adotar, vai ter alguma auditoria interna para poder entender como está o cenário? Com necessidade, sim, com certeza. É necessário ter. A população espera isso. É o suor do trabalhador, né, que foi investido numa situação pública, né, e ele estando bem investido, não há problema nenhum. Né. Então, eu não quero cometer erros, né, de situações passadas. Fazer o possível para acertar mais, né, com o dinheiro das pessoas. E as providências que tiverem que ser tomadas, elas serão com certeza escritas. Já sabe como vai ser essa auditoria, como que vai ser feita? Não, no primeiro momento é a transição de cavalheiro, é a transição de amizade, de realmente chegar, né, de tomar conhecimento, né, da máquina pública, tudo isso demora um certo tempo. E aqui há toda a humildade de eu perguntar para o funcionalismo, para o funcionário público, que ele é um patrimônio da cidade, eu sou passageiro como qualquer cargo político e logo depois, se eu precisar conversar, né, com aquilo com aqueles que fizeram, né, eu farei para tomar uma opinião, para tomar um aconselhamento, para fazer prudente caminhar bem. Uma coisa que os eleitores sempre esperam é a postura do prefeito eleito nos 100 primeiros dias, tanto que é emblemático, né, em chegar depois e fazer o balanço nos 100 primeiros dias. Quais vão ser as linhas de atuação da gestão Ed Thomas nesses 100 primeiros dias? A gente elencou 40 ações que precisam ser feitas e serão feitas. Mas no primeiro momento é cuidar da saúde das pessoas. Nós não temos só um Covid. Né? Eu não falo em segunda onda, eu falo na primeira onda, que realmente não passou. A cidade precisa se responsabilizar pelas pessoas. A cidade, o prefeito, não pode culpar as pessoas, pelo contrário. É estar junto com essas pessoas, oferecer todos os procedimentos para a gente sair dessa situação e dar segurança para aqueles que mais precisam, crianças, idosos e doentes. Mas há outros procedimentos que ficaram para trás. Nós temos problemas de filas extensas para cirurgias, de gente que está esperando, de pessoas que estão com câncer, né, e que precisam desse atendimento com todos os cuidados. Nós temos obesidade infantil, toda essa falta de exercício, um cuidado muito especial com os nossos idosos. Eu não abro mão disso porque eles não puderam e não estão podendo ir ao posto de saúde, mas usar todo o instrumento da prefeitura para irmos até a casa dessas pessoas e oferecer aquilo que é delas, porque então a saúde é a prioridade, vem a limpeza logo depois, mas a retomada da economia de gente que fechou as suas portas e a prefeitura precisa estar presente com essas pessoas no que fazer, de como levantar essa porta outra vez, fazer essas pessoas empreenderem, de desburocratizar já logo no primeiro momento, de criar um pré-alvará, uma comissão que receba, né, para que eleve a autoestima dessa grande presidente Prudente. Fiz um exercício ontem, caminhei por ruas do centro, região central, de Presidente Prudente, para ver como estava o cenário. A gente observou muitas lojas fechadas, lojas que sempre operaram, sempre estavam ali gerando empregos e fecharam as portas. Como o senhor pretende trabalhar para conseguir resgatar essas vagas de emprego que foram perdidas durante a pandemia? Na realidade, se a gente colocar em números frios, né, de cada 10 lojas, né, e eu não estou falando só do comércio central, eu também estendo o ambiente de negócios, o comércio nos bairros que cresceu, que é muito forte, de cada 10, 4 baixaram as suas portas. O país não tem reserva, nós brasileiros não temos essa,
essa reserva, popularmente dizendo, a gente vende o almoço para comer o jantar, essa coisa é o lucro daquele dia que nos abastece. Por isso que eu disse de uma comissão, a Secretaria de Desenvolvimento, ela terá, né, essa função de primeiro momento, de, nesse diagnóstico, com a associação comercial, trazer esses que fecharam as portas, oferecendo crédito, buscando esse crédito, né, desburocratizando para que ele comece outra vez. Então, no primeiro momento, é ouvir qual é a sua dificuldade. E a prefeitura tem que arrumar uma solução para essas pessoas voltarem para ele. A gente vai ter uma mudança significativa em 2021, que é a privatização do aeroporto de Prudente, né, governo do estado, inclusive anunciou um pacote, né, o andamento desse processo de privatização. De que forma o senhor acha que é possível aproveitar esse momento para desenvolver a cidade ainda mais? Olha, eu tive a oportunidade de tratar no DAESP, de participar de reuniões para que o aeroporto de Prudente chegasse a essa condição. Creio que poderia ter acontecido bem antes. E se eu tivesse acontecido, o desenvolvimento hoje era outro. É o terceiro aeroporto em movimentação no nosso estado de São Paulo. Nosso espaço aéreo é grandioso. Nós temos um caminho para o Mercosul, né, muito, mas muito grande. Eu creio que a partir da chegada na Prefeitura Municipal, as tratativas que nós faremos será do tamanho de Prudente, né? Oferecendo Prudente através do quê? Desse espaço que é o aeroporto de Prudente. Então, a gente está aberto para todas as conversas, para todos os contatos. Já fiz isso no estado, continuarei fazendo, se Deus quiser, como prefeito, com todos os segmentos, com todos aqueles que têm interesse, né? E o interesse não é só de uma cidade, é de uma décima região administrativa, com mais de 50 municípios, mas que tem uma proximidade de 100 quilômetros com o Mato Grosso, 70 do estado do Paraná, e tudo isso pode se canalizar dentro do nosso aeroporto, mas um aeroporto moderno. O senhor, durante a campanha, falou que não seria um prefeito, se eleito, agora já eleito, que iria ficar governando somente dentro do gabinete a portas fechadas. Usou um discurso, talvez até meio que para jogar na plateia, mas que iria ficar muito próximo das pessoas e permitir que empresários viessem e sentassem com você. De forma prática, prefeito, como é que vai funcionar isso a partir do dia 1º de janeiro? O meu contato com as pessoas sempre foi de rua, acho que por força da minha profissão, sou radialista, né? Eu não aprendi a fazer rádio dentro do estúdio, foi realmente na rua como repórter, né? E eu creio que a rua é a maior escola. Estar perto das pessoas é um aprendizado diário. Quando a gente ouve as ruas, ouve as pessoas, a gente erra menos. Então, eu disse que não atenderia no terceiro andar, pelo menos 2, 3 dias na semana. As pessoas precisam me ver, precisam me cobrar, precisam me criticar. Desde o posto de saúde da escola, da creche, do buraco na rua, da árvore que precisa de uma poda. E isso será feito com total alegria, prazer, né, e discernimento. E se é de Thomas, aqui, como prefeito, ele vai buscar a todo momento, né, mais do que um emprego, que é o maior projeto social. E maior que isso é quem dá o emprego. O maior projeto é o emprego, mas mais do que emprego é quem fornece esse emprego. E eu já estou fazendo nas reuniões que estou tendo hoje mesmo, tive com construtora que hoje, de cada 17 prudentinos, né, mora em apartamento construído por essa construtora. E eles me falam de 2 anos para a liberação de um terreno para começar. A perda disso é muito grande. É isso que eu quero fazer. Uma prefeitura empreendedora, sabe, que não atrapalhe a vida das pessoas. Eu farei, e os secretários e secretárias que estarão comigo terão essa função de não ficar na sala, de não esperar que o problema venha, que se antecipe e que vá até esse problema. Vontade do secretariado, prefeito, sempre leva em conta parte técnica, mas também a questão política. Como o senhor está conseguindo equilibrar isso na balança? Quando a gente consegue fazer isso, né? É isso que estamos fazendo, buscando aqueles que são vocacionados para aquele segmento, né, seja a saúde, seja a educação, seja de economia, que tenha também a parte política. Quando você não consegue isso, perto dessa pessoa terá uma pessoa que fará essa situação política, que também é necessária. Eu estou falando da boa política, da boa política. A gente está construindo isso dia a dia. Prudente é uma cidade de profissionais grandiosos, valorosos, né? A gente já há um certo tempo fica vendo as mesmas pessoas, os mesmos secretários, que também são competentes, mas há outros muito competentes. É isso que a gente está buscando.
mudança drástica? Não sobrará ninguém, por exemplo, doutor secretariado? Vai mudar tudo, né? No primeiro momento, muda tudo. Há pessoas aptas que são bons profissionais, mas aí é caso a caso, é caso a caso. Mas é toda uma mudança. Secretariado serão todos, com certeza, os cargos de confiança que a gente pretende, com certeza, diminuir também, até por causa do inchaço da máquina pública. Enfim, são providências que a gente vai tomar. Foi com isso que a gente se comprometeu e é isso que eu vou fazer. Eu acho que quando o senhor assumir, o senhor vai ter algumas uma lista ali de situações que vão merecer atenção, uma delas é o transporte coletivo. A gente sabe que a novela envolvendo o transporte vem desde a época da licitação, depois que o contrato foi assinado continuou, durante a pandemia se agravou. Tem uma série de situações apontadas pela Câmara de Vereadores em relação ao contrato com a Prudente Urbano. Qual a postura que o senhor deve adotar a partir de 1º de janeiro com esse contrato que está em vigência? As pessoas têm o direito de ir e vir. Eu vou repetir isso daqui. Eles ganharam uma licitação, eles precisam cumprir essa licitação. E entendemos que nesse momento de pandemia o número de passageiros diminuiu em muito. Então, a empresa teve prejuízos. Você imagina o prejuízo de quem perdeu o emprego ou que, aqueles que estão mais distantes, que precisam ir trabalhar. Eu sempre cito a Melhópolis, que é o bairro mais distante de Prudente. Nós não podemos deixar as pessoas dessa forma. E eu creio que foi empurrando essa dificuldade. O que começa errado, termina errado. Faltou diálogo, faltou conversa, faltou boa vontade, muitas vezes boa vontade política. Eu tenho vontade política de sentar, de conversar e dizer, olha, o transporte é uma obrigação do setor público e daquele do setor privado que ganhou uma licitação. Nós vamos precisar resolver. Não resolvendo a contento, aí é um processo jurídico, mas as pessoas não podem ficar sem esse transporte. No primeiro momento, não fale rompimento de contrato. Não, eles têm, né? Eles ganharam uma licitação que é por 10 anos. Eu não posso aqui falar de arrebentar com a lei. Tem uma lei para ser cumprida. Então, tem dificuldades que estão acontecendo e que aconteceram. É da minha obrigação, né, e da prefeitura, ajudar a sanar esses problemas. Mas a empresa, ela tem muita responsabilidade. Ela sabia, na verdade, aquilo que estava assinando e daquilo que estava participando. Ninguém sabia da pandemia. Então, aí é uma dificuldade que o prefeito tem que resolver, que a empresa tem. Nós precisamos chegar, ainda vamos chegar a uma boa situação, não da prefeitura, não somente para a empresa, mas para todos, principalmente para o usuário. O senhor deixando a Alesp indo para administrar a principal cidade do Oeste Paulista, não fica uma lacuna que a região vai sentir uma falta desse deputado lá na Alesp? Eu fico feliz que tenha tido esse pensamento. Durante a campanha, as pessoas me criticavam por eu ser trabalhador. Olha, você tem que ficar como deputado, porque você é um bom deputado. Mas aí chega o período eleitoral, da disputa eleitoral como deputado, fala, não, tem que tirar o Ed, vamos colocar outro, porque esse não serve mais. Então, foi algo usado naquele momento. Nós temos dois deputados, eu repito isso, o deputado Mauro Bragato, que tem 12 mandatos, o deputado Reinaldo Augusto, que tem 4 mandatos, que atuam bastante na nossa região. Hoje nós temos 3 deputados, tem, a minha ausência, vamos ficar com 2 deputados. Logo à frente, né, é um espaço aberto para que realmente tenhamos mais. Eu dei a minha contribuição, certo? Cumpri com a minha obrigação. E eu sei que eu fiz muito bem, porque eu amo tudo aquilo que faço. Mas a minha missão agora é dentro da Prefeitura Municipal, com tudo aquilo que aprendi no Legislativo, na Assembleia. Como é que vai ser agora, então, pensando na Prudente dos próximos 4 anos? A gente sempre sabe que alguém que assume um mandato que não vem ali numa continuidade, primeiro ano organiza a casa, depois começa a colocar projetos em andamento e o último pensa na reeleição. Como o senhor se compromete com quem está em casa, com o eleitorado prudentino, de que os 4 anos de fato terão trabalho? Não teremos aí 2 anos perdidos, talvez por conta da eleição no meio do caminho e por conta também do ano da disputa municipal em 2024? O meu comprometimento já vem com esses 4 mandatos de deputado e por 2 vezes vereador, certo? De não deixar nada para depois. Eu sou ansioso por natureza. Eu não sei se é uma qualidade ou se é um defeito. Eu gosto de resolver com rapidez. Eu farei tudo isso, não com pressa, mas acima de tudo, buscando, né, que as pessoas querem uma mudança rápida. O brasileiro é imediatista. E eu também não sou diferente. Eu quero que as pessoas tenham orgulho, mais uma vez, de dizer, eu moro em Presidente Prudente. Que aqui o trabalho tudo bem. Oferecer a nossa cidade para o Estado de São Paulo e para o nosso país, ela é estratégica, Prudente é grande. E
Então, a gente foi se apequenando. Eu quero fazer Prudente grande. Por quê? Porque maior que Prudente é essas pessoas que moram aqui. Eu preciso da ajuda de todos, mas eu preciso incutir que nossa cidade é capital do Oeste Paulista. E em todos os momentos eu vou defender Presidente Prudente, mas defender muito mais do que isso, dando oportunidade para as pessoas. Eu quero dar oportunidade para quem está nos assistindo, desde os mais jovens na qualificação profissional, de 0 a 5 anos, que é a primeira educação, na valorização dos professores, né? Para esse jovem adolescente com a idade já acima da adolescência, que possa realmente trabalhar. Para mim é difícil falar isso, porque eu comecei com 13, 14 anos entregando frango, mas o trabalho tudo vem, esse é o que está escrito na bandeira de Prudente, esse é o meu lema, certo? Nós vamos vencer através do trabalho, oportunizando situações para aqueles que moram e para aqueles que querem vir e investir em Presidente Prudente. O trabalho do Executivo é sempre importante, ter um Legislativo talvez alinhado ou talvez com uma linha de raciocínio semelhante. Qual a leitura que o senhor faz da composição da Câmara? Boa Câmara Municipal. Uma Câmara Municipal ficou grandiosa, ficou uma Câmara muito, mas muito inteligente. Eu tenho certeza que discussões importantes vão acontecer. Nós temos ali professor, nós temos ali médico, né? Nós temos gente da saúde, gente ligada, com ligação muito forte à comunidade, gente ligada ao esporte, né? E o investimento no esporte nesse instante é o menor investimento que você faz e aquele que lhe rende mais. Então, eu acho que a Câmara, ela ficou muito, como se diz, vamos dizer, a palavra seria que cada segmento da cidade parece estar representado dentro dessa Câmara. E eu estarei, olha, todos os dias em contato. Já tive contato, conheço todos eles, né, para que a gente possa administrar juntos com respeito aos poderes, o Legislativo, o Executivo e o Judiciário. Então, todo momento que precisar estar lá para conversar, os secretários da mesma forma, receber as demandas desses vereadores, porque eu fui vereador e eu também venho do Legislativo. Eu sei a dificuldade que o Legislativo enfrenta e eu farei todo o possível para que nenhuma barreira exista, para que nós juntos possamos melhorar a vida das pessoas. Quero falar em obras. Obviamente, as obras são feitas não por uma gestão, mas pela cidade, pela instituição prefeitura. O senhor vai inaugurar obras que a atual gestão vai deixar. Como que o senhor consegue, agora já eleito, né, já passou por um processo eleitoral, consegue pegar essa situação de camelódromo, por exemplo, que o prefeito Pulgar vai deixar, basicamente, para o senhor descerrar a placa? Qual que é o seu entendimento de tudo isso? Como que o senhor enxerga esse procedimento? É algo natural? É algo que faz parte do processo? Consegue se dar ali os créditos para a gestão que fez isso? Como que o senhor lida com isso? É necessário. Você falou a palavra crédito. A gente tem que ter humildade para saber quem começou. Mas, ao mesmo tempo, quem começou tem que saber quem terminou. Crédito é de ambos. E eu, com certeza, vou terminar todas as obras, né? Me perdoe pela palavra, eu, que ela não é costumeira, que nós vamos terminar, porque você inclui trabalhadores da prefeitura, você inclui secretários, tudo aquilo que foi iniciado será terminado, né? E assim que terminado, inaugurado, eu vou dizer, olha, isso veio da administração do Dr. Nelson Bugalho, tá certo? E nós terminamos com esse montante de dinheiro, com essa transparência, não há problema nenhum, porque durante toda a minha vida eu sempre gostei da frase, se a sua ideia é melhor do que a minha, eu vou fazer a sua, tem que ter humildade. Então todos os créditos serão dados, mas as obras precisam ser terminadas. As pessoas não podem entrar nessa discussão, né? Porque infelizmente isso acaba sendo uma situação do país, eu não vou terminar, não vou começar, porque é o outro. Não, tudo será terminado, né? E entregue para a comunidade e dados créditos àqueles que realmente merecem. Falando em obras ainda, quais são obras que o senhor acha que são urgentes, que o senhor deve realmente focar a energia ao longo dos próximos 4 anos? Eu penso que no primeiro ano é uma obra humana. O país está muito triste, nós perdemos muitas vidas. O Covid é muito sério. O país está entristecido, a nossa cidade da mesma forma. Elevar essa autoestima, eu acho que é a maior obra nesse instante, é cuidar das pessoas, né? É cuidar da creche, a mãe que precisa trabalhar e ela vai tranquila para o trabalho, sabendo que a criança vai ter uma boa alimentação, e cuidar da escola municipal, né? Estão recebendo uma cesta em casa e nem todos estão recebendo. Puxa, eu estou aqui, estou
torcendo pela vacina, para que a gente faça uma retomada, né? Não ao novo normal, mas ao verdadeiro normal. Eu creio que a obra humana, cuidar dessas pessoas, né? Cuidar de adolescentes, me interar sobre a violência doméstica, né? Que aumentou e aumentou demais. Nós temos uma situação que me entristece muito, que é o abandono dos filhos aos pais idosos. Isso tem sido latente, sabe? Em todo o país, infelizmente. Né? E eu creio que é a minha obrigação, né? Mapear, diagnosticar e não deixar realmente abandonado. Tá certo? Então, é algo que está acontecendo, que eu chamo a atenção de filhos abandonando pais idosos, e nós teremos que cuidar. A maior obra é a obra humana, isso no primeiro ano. Depois, aí é tijolo, é concreto. Eu tenho tratado com deputados estaduais, federais, né, seja no Estado, seja no Congresso Nacional, sobre recursos para realmente construção. Nós temos aí projetos grandiosos que precisam de dinheiro. Então, primeiro eu preciso ir atrás desse dinheiro para depois concretizar as obras. Eu vou falar da ligação do João Domingos com o Humberto Salvador, da Ângelo Rena, que provoca tantos acidentes, que já não é mais vicinal nem rodovia, ela é uma avenida, ela já é urbana. Então, são grandes obras que nós buscaremos recursos para realizar. É uma pergunta que eu faço questão de fazer para todo mundo que senta nessa cadeira, é pensar no futuro, olhando para daqui a 10 anos, como que Ed Thomas enxerga Presidente Prudente em 2030? Olha, eu amo essa cidade. É a cidade que recebeu meu pai e minha mãe. Meu pai e minha mãe trabalhavam no frigorífico Bordeaux, né? Na época que Prudente tinha muitos frigoríficos, né? O maior rebanho, muita carne, ainda tem, mas não tanto quanto antes. Eu quero pegar essa cidade com aquele montão de emprego, né? Que a gente tenha superado daqui a 10 anos todas essas situações de saúde, porque o mais importante é a saúde, uma cidade mais próspera, com mais habitação, né? Com mais acesso à saúde, uma cidade plugada com toda a tecnologia, porque a gente tem que entrar no mundo dessas crianças, desses jovens, a prefeitura tem que estar digitalizada, num toque, numa tecla, você conseguir, por exemplo, um pré-alvará, já começar a trabalhar, investir muito, porque Prudente é uma cidade, sim, tecnológica, mas ela pode ser referência. Eu quero que ela seja referência em muitas situações, né? Mas principalmente em qualidade de vida, em as pessoas viverem. Obrigado pela participação. Eu que agradeço. Um grande abraço a todos. Você vai acompanhar a gente pelo canal.